Fala galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Kai, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Ragnar Tips, bem-vindos a mais um Asgard Update. E hoje eu tô aqui no mapa do Freone, porque eu estava caçando mesmo, mas eu resolvi fazer o Asgard Update enquanto ele não volta, certo? Então é o seguinte, vamos lá, vamos ver. Opa, alguém ganhou um chifre de búfalo aí. Vamos ver o que veio nessa manutenção, que eu vou falar um pouco pra vocês também sobre. Veio aí o ticket de promoção com essa lista de itens que tá aparecendo aí do lado. Até agora eu não vi ninguém tirar a asa, né? O item mais importante desse ticket, eu não vi. Tá que eu não loguei muito essa semana, loguei duas vezes só. Mas eu passei um bom tempo jogando essas duas vezes que eu loguei. Mas eu não vi ninguém tirando a asa. Eu tirei um chifre de búfalo e uma algema de presidiário, porque eu sou cagado, né? Então eu tô sussa quanto ao ticket. Eu tinha os 20k de hops da Black Friday, né? Que eu comprei na conta que eu nunca tinha comprado hops, aí dobrou, e aí mais 50%, e virou 23.500. Com isso eu comprei os tickets e, pã, tirei os dois itens. Veio a Presilha do Catavento também, que ela oferece as mais dois, tem slot aqui para no topo da cabeça, e em todas as classes. E o ovo natalino, que eu já falei na semana passada, né, o ovo dos visuais, 3k de hops e etc. Beleza? Então, vamos ao que interessa. Esse Asgard Update vai ser curtinho, mas eu vou falar de uma coisa pra vocês bem legal. Então, vambora. E retornamos aí ao Magmaring, é um bom lugar pra ficar se upando em PT. É claro. Bom, eu falei pra vocês que eu ia upar Splendid, daqui a pouco eu mostro um pouquinho do up lá. Mas antes eu quero falar o seguinte. Galera, eu tô com o Combi Frit. Como eu não sei se no Asgard Update anterior eu tinha mostrado, mas eu tô com o Combi Frit e eu também tô agora com o Chifre de Búfalo, dando mais um de Attack Speed. E quando eu pego a G-Up, eu simplesmente fico com 190 de Attack Speed. Ou seja, é uma Attack Speed muito boa para um RK nível 103, que eu não tô full equipe de Age, eu tô com pele de GD, tô com armadura de pé, com Peco. Então, 190 é uma ótima attack speed. Quando eu peguei a runa Utila, eu pego 193 sem problema nenhum, usando a Lâmina Escarlate, certo? Agora, quando eu tiver uma Terror Violeta, eu for usar uma outra espada para MVPar, aí, eu usando a Utila, eu devo pegar 190. Ou seja, uma ótima velocidade para uma ótima arma. Então, tá sossegado. Mas o Magmarine, como você pode ver, né? Eu encosto no bicho, praticamente ele morre. Eu também, na espiral, também dou IK, então eu sou tanto IK como FK, tanto faz. O que eu estou usando no meu char de buff? Somente os buffs do RK, o Endow de água, né? Os buffs normais da PT, de sacerdote e tal. Poção da Fúria Selvagem e o Head de Boia e a espada que vocês sabem. O resto é tudo dos outros equipes, eu acabei de falar aqui. Então, eu tô dando um dano bem legal, tô achando muito bom esse RK, tá melhor que o do Odin. E eu tô muito animado para upar com ele. Só que eu tô logando pouco porque eu tenho que fazer umas coisas aqui, galera. Mas em breve ele vai estar mais high level. Agora deixa eu mudar um pouquinho pra Splendid pra falar um pouquinho sobre lá. Que muita gente teve dúvida sobre quando eu falei de matar em espiral com o IK. O que acontece é o seguinte, galera. Na época eu tava jogando no Odin com o meu RK e era Renewal 1.0. No início dos vídeos do Odin. E a fórmula do espiral era diferente. Então eu usando uma... aquela lança de fogo que dá pra do Ifrit lá, eu esqueci agora, que solta a bola de fogo. Ela, eu vou colocar o nome na tela. O que acontece? Eu dava IK na Naga com ela. E usando uma lança de caça, eu dava IK no Cornus. Super fácil, sabe, dar IK. Aqui tá ficando diferente no 2.0. Eu realmente não tô conseguindo dar IK. Pra quem eu falei que daria IK com a lança espiral, eu peço desculpas. Eu não tô conseguindo dar IK também. É lógico, se você cardear a lança, se você tiver bufado, você consegue dar IK. Se você levar um Sacer pra Dalex, você dá IK na lança espiral. Só que no fato do up solo, realmente não tá dando IK. Mas como vocês podem ver, um char de Yage com os equipes que eu falei pra vocês, mais ou menos, dá pra você matar numa boa, batendo nos bichos sossegado. No caso do Cornus, você usa perfurar em espiral duas vezes, que daí com certeza você vai conseguir matar ele. Nunca bata com um ataque físico no Cornus de curto alcance, para que ele não reflita o dano inteiro que ele receber em você, certo? Então, eu vou ter que upar nesse mapa aí, ou em Magmaring, até pegar mais ou menos o nível 108, 109, ou até abrir o Impacto Flamejante. Porque com o Impacto Flamejante já consegui em outros lugares. Eu vou pegar a minha Espada Solar, vou pegar meu Chapéu de Hideward, e vou partir pros mob e spamar Impacto Flamejante. Spamar não, que ele tem um delayzinho, mas
tentar fazer o máximo que eu conseguir e usar o Impact Tier sem o RCX, que isso sim vai dar um trabalho. Agora eu quero dar uma dica pra vocês. A dica é o seguinte: vocês viram que eu tirei dois itens no ticket. Eu quero dar uma dica pra vocês de como tirar itens bons do ticket. Na verdade, de como saber quando abrir o ticket. Então vamos lá. Eu fiz aqui um gráfico pra vocês, para ilustrar melhor o que eu vou dizer sobre o timing do ticket. Lembrando que esse gráfico é um exemplo e não está relacionado a nada que a nenhum tipo de estatística que eu busquei na Level Up ou algo desse tipo. É um negócio que eu acredito que funcione dessa forma. Então, como você vai tirar a sorte, não custa nada você tentar utilizar dessa técnica, tá? Então vamos analisar aqui essa imagem. Ali em cima tá os segundos, né? De 1 a 12. E embaixo tem os itens coloridos. Que o vermelho é a poção energizante, o verde pudim de gyaki, o azul o chapéu de onigiri, eu acho que fala assim, onigiri, onigiri, como queira, e a asa de arcanjo caído em rosa, que é 5% de chance, certo? Beleza. Então, Kai, como é que funciona esse negócio do timing? Quando você vai no NPC e ela pergunta assim, tem certeza que você deseja trocar esse ticket e você dá ok, a roleta começa a girar. Aí ela vai falar aquele chatzinho lá, 1, 2, 3 e... Aí quando você dá o próximo para você receber o item, você para a roleta. Então nesse instante, depois que você dá o ok, começa. Quando você dá o próximo, para a roleta. E aí você tem que contar os segundos. Então aí que entra o gráfico. Você pode observar o seguinte. De 1 segundo, tá? Vamos ali do 1 segundo. De 1 segundo até mais ou menos 1 segundo e 80 centésimos, você tem a poção energizante com maior chance. De 1 segundo e 81 centésimos até 2 segundos e 10 centésimos, você tem o pudim de gyaki, depois vem o chapéu de onigiri e depois a asa de arcanjo caindo com uma chance mínima ali, depois que volta para o gyaki e volta para o energizante. Isso é uma tese que eu tenho de funcionar desse jeito. Eu utilizei esse esquema no Odin, não é bem um esquema, é você entender como funciona o sorteio. Então, eu utilizei isso no Odin e eu consegui tirar itens iguais lá. Na época dos chifres malignos, eu tirei 3, vendi, consegui comprar minhas equipes, etc. Então, toda vez que você vai tirar no NPC, você deu o ok e ela começa a falar 1, 2, 3 e... Você começa a cronometrar. Na hora que você apertar o ok, você começa a cronometrar. Quando você der o enter para o próximo, para vir o item, você para o cronômetro. E aí vai que vem uma asa de arcanjo, você cronometrou, não custa nada você tentar tirar no mesmo timing que tirou da outra vez. Vai que sai duas asas de arcanjo. Eu sempre fiz isso, sempre deu certo. Tem algumas variantes, como sempre, pela questão da conectividade com o servidor. Você pode ter lag, o servidor pode sofrer algum tipo de queda, algum tipo de delay. Então você vai ter essa diferença na hora de tirar o item, mas 90% de chance eu digo que isso funciona. Eu já fiz, amigos já fizeram. Tu vê gente tirando 600 manuais aí na época, quando vem manual no ticket, você fica, pô, como é que o cara tira isso? Será que o cara gastou isso tudo de hops? Ele gastou bastante hops, mas eu não acredito que ele gastou tipo 5 vezes mais o valor do manual de combate dos 600 que ele tem em hops e tirou aquilo ali com uma probabilidade baixa, na aleatoriedade. Com certeza ele cronometrou. Então, eu espero que vocês tenham gostado dessa dica. Se você não entendeu, tenta voltar ao vídeo, escutar de novo o que eu falei. E qualquer dúvida, fala comigo aí nos comentários que eu tento ajudar você. Guarda essa imagem, aí embaixo tem um link para essa imagem. Você pode guardar no PC para você tentar dar uma entendida. Então, a questão é o seguinte. Itens bons aparecem em milésimos de segundo. Itens bons, itens em centésimos de segundo, milésimos de segundo. Itens ruins, como poção energizante, aparecem por um segundo inteiro. Então nunca saiam dando enter na hora de tirar o ticket, porque isso, quase certeza que os primeiros itens são ruins para quem dá enter direto e só tira poção energizante. Eu dei enter direto em 4 tickets, eu tirei 4 vezes 5 poções energizantes. Então, fica a dica. E é isso, gente. Chegamos ao fim de mais um Ask Age Update. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de dar aquele like maroto. Se gostou muito, favorita. Deixa o seu comentário aí pra... dizendo se você conseguiu realmente fazer esse esquema do time, se deu certo. E... boa sorte para vocês. É claro, boa sorte na hora de tirar os seus itens do tickets. Um abraço e eu fui!